estamos aqui mudando os equipamentos, os módulos, processado o aparelho e fonte para essa outra madeira. Agora vamos instalar, fazer a instalação com barramento. Eu vou mostrar o processo aqui a vocês e mostrar o resultado. Acompanha aí. Aí, galera, alterações concluídas, agora com barramento. Ficou meio que mais organizado, né? Os estrobos na moldurazinha, naquele pique. Mano, agora de dia, galera, para ter uma percepção melhor aí de como ficou. Bem mais organizado, né? Agora ficou top. Vou colocar as porcas travantes aqui para o rack não ficar mexendo. E ficou assim, galera. Eu não vou ligar mais na bateria do carro, então tá ligado só na fonte aí. Minha intenção é colocar uma bateria auxiliar e fazer a ligação dela aqui. Ficou bem mais organizado agora, bem mais top. Galera, eu tô fazendo um teste aqui. Coloquei uma bateria aqui atrás para ver como ficava. Ela coube bem apertada, mas coube. Vou mostrar a vocês aqui como ficou. Ela ficou um pouco torta, que ficou em cima do ferro ali do carro. Mas o banco travando. Aqui não vai dar pra ver porque, enfim, ela ficou aí atrás. E tô vendo a possibilidade de colocar uma de 150. Essa é emprestada. Coloquei só pra ver se realmente cabia. Tô vendo a possibilidade de colocar uma de 150 ou uma de 100 ou 115. Você vai ver.